com alegria no coração que continuaremos com nossa série de estudos sobre os dons espirituais. Me chamo João Leno e hoje falaremos sobre o dom da fé. A palavra do Senhor no Evangelho de João, capítulo 11, versículo 40, nos diz: se creres, verás a glória de Deus. É a fé, irmãos, que faz o homem de todos os tempos ver a glória de Deus. Estamos no mês dedicado a Nossa Senhora. Não há exemplo mais puro, mais simples e melhor que realiza da maneira mais perfeita a obediência à fé. Na fé, Maria acolheu o anúncio e a promessa trazida pelo anjo. Maria não cessou de crer no cumprimento da palavra de Deus. Por isso a Igreja venera, confirma, testifica em Maria a realização mais pura da fé. E o Catecismo, no parágrafo 149, vem confirmar essa verdade. Ele vem e nos ensina que Maria, durante toda a sua vida e até a última provação, quando Jesus, seu filho, morreu na cruz, a sua fé jamais vacilou. Maria nunca deixou de crer no cumprimento da palavra de Deus. Por isso, a Igreja confirma, testifica, aprova que Maria é a que completa a mais pura realização da fé. Amados irmãos em Cristo, é pela oração sincera, confiante, perseverante, que vamos obter o dom da fé. É debruçado na palavra, no magistério da Igreja, que passo a passo vamos fortalecendo a nossa fé. A palavra em Hebreus, capítulo 11, versículo 6, nos diz: ora, sem a fé é impossível agradar a Deus, pois para chegar a Ele é necessário que se creia primeiro que Ele exista e que a recompensa só vem para aqueles que a os procuram. Que Deus abençoe e ilumine a cada um de vocês nesses tempos tão difíceis, nesses tempos que a fé precisa prevalecer. Que peçamos ao nosso Senhor o dom, o discernimento de entendermos a fé na nossa vida. Paz e bem a todos. O meu pensar, o meu falar.